Você que é fã da Marvel, você que é fã dos Vingadores, você provavelmente já conhece a famosa manopla do infinito. Mesmo que você não tenha visto os filmes, você conhece a poderosíssima manopla do infinito que é capaz de ter os poderes mais cabulosos, tornar a pessoa mais forte do mundo. Pois é, galera, hoje eu vou ensinar para vocês como ter a manopla do infinito. Aqui no seu Minecraft, galera Sim, aqui no Minecraft você vai ter vários superpoderes diferentes Cada uma das joias do infinito vão te dar um poder diferente Então você vai ficar bem OP no jogo Porque a manopla vai funcionar de verdade Então já deixa seu like que vai ser muito legal o vídeo de hoje, sério mesmo São vão curtir muito como o processo de criação da manopla e das joias são feitos Deixa seu joinha, se inscreve no canal que são vídeos diários de Minecraft para vocês E vamos lá, galera como ter a manopla do infinito no Minecraft. E novamente lembrando, pessoal, ela funciona de verdade é para 1.14. Você vai precisar de duas coisas, galera, o resource pack e um data pack tá eu tô com o resource pack já instalado aqui ó é esse aqui e é muito fácil instalar o datapack mano vai no youtube e escreve como instalar datapack você vai ver que é muito fácil mesmo e ele vai estar na descrição é para 1.14 a primeira dica que eu dou galera para você ter garantia que vai funcionar você vai fazer o seguinte você vai vir aqui assim que você criou o mapa instalou o datapack você vem aqui e dá um barra kill arroba é só pra garantir que vai dar certo, beleza, pessoal? A primeira coisa que você vai precisar é da manopla do infinito. Para você ter a manopla do infinito, você tem que fazer um Iron Golem, galera. Quando você fizer seu primeiro Iron Golem nesse mundo, olha o que, que vai acontecer. Em vez de gerar o Iron Golem, olha só, ele vai gerar. Isso aqui, pessoal, tá vendo? Olha só, é meio que a forja da, da manopla do infinito, tá ligado? Vai ficar girando ali aquela parada ali em cima. E aí, o que, que você vai fazer agora? Você vem aqui, tá? Pega dois blocos de ouro, ok? Ouro, ouro, ouro. Pegou o bloco de ouro, você vai colocar bem aqui, tá ligado? Você coloca aqui, coloca um em cima, beleza? Dois blocos de ouro desse jeito e aí você vai puxar a alavanca, vai dar essa explosão e você vai conseguir os itens do Thanos. O que, que você vai conseguir? Olha só, você vai primeiramente conseguir a armadura dele, tá? Deixa eu quebrar aqui que foi mais fácil, né galera? Você consegue a armadura dele completa, olha que da hora. Você consegue a espada de lâmina dupla dele, que não é grandes coisas não, viu, pessoal? Ela tem 6 de ataque Demit. E o mais importante de tudo, a manopla do infinito, galera. Olha só como é que ela fica na sua mão. Ela é bem grandona. Mas como vocês podem ver, é só a manopla, tá ligado? Aqui, ó, só tem a manopla, não tem nenhuma joia ainda. Agora a gente vai atrás das joias. Com a edição desse Data Pack, novos monstros vão aparecer no seu mundo do universo Marvel. Para você conseguir três das joias, pessoal, você vai ter que matar 10 Asgardian para conseguir uma das joias, 10 Kree para conseguir outra joia e 10 Dark Elves para conseguir uma terceira joia. Então vamos lá, pessoal: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Então, esses que são 10 argadianos. Eu tô com uma espada super bolada aqui pra matar eles rápido, tá, galera? Então vamos lá, ó. Vou matar aqui eles rapidinho. E a gente vai conseguir a nossa primeira joia. Pronto. Conseguimos aqui, pessoal, a pedra do espaço, a joia do espaço. Agora nós vamos matar 10 cri. Tem que ser exatamente 10 cri, tá, pessoal? 10 de cada: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Opa, beleza. Vou matar eles aqui. Beleza. Pronto. Conseguimos aqui a pedra do espaço. E por último, nós vamos agora matar 10 Dark Elves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando que eles não spawn pelo mundo, tá, galera? Aqui, matou, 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 matou. Beleza, conseguimos a pedra da realidade. O próximo que a gente vai, a próxima pedra a gente conseguir é o seguinte. Você vai precisar invocar um Wither Boss, galera. Quando você mata o Wither Boss, ele dropa a Nether Star, como você sabe. Então você vai ter que meio que sacrificar sua chance de ter uma Nether Star pela pedra. Como assim? A gente vai invocar ele aqui, eu tô com uma espada um pouquinho mais uh, que dá menos dano, por motivos de... Só entender já já, ok? Você invocou ele, você vai batalhar com ele Quando você estiver quase matando ele Vai aparecer uma mensagem para você, tá? Quer ver, ó, deixa eu vir aqui Explode, Wither Pronto, beleza, vamos bater nele, né? A gente vai batendo nele Vai dando dano aí, ó Não vou usar outra espada não, porque só vou matar ele instantaneamente Pessoal, eu não quero matar ele instantaneamente Tá? Não é isso que eu quero Beleza Quase matando Pronto, apareceu uma mensagem uma oportunidade apareceu. Você trocaria. A... Você sacrificaria sua chance de ter a Nether Star pela pedra do tempo. Aí você clica aqui e clica em sim. Pronto. O Wither Morse, você não ganha a estrela do Nether, mas em troca você ganha a Pedra do Tempo. A próxima pedra, de acordo com a Marvel mesmo, você tem que matar o Visão, pessoal. O Vision. Ele vai dar spawn junto com o Evoker. Lá na Woodland Mansion Então você tem que achar uma Woodland Mansion Ele vai dar spawn lá, tá? Opa, tá no pacífico aqui, perdão galera Pronto, ó E você mata ele, ó Vem cá Morreu Beleza E aí ele vai dropar, ahn uh... Sei lá o que, que é isso aqui, galera. Não sei se é. é meio que a pele dele, o corpo dele. Mas o mais importante é que ele vai dropar a pedra da gema. Então você vai encontrar ele em Woodland Mansion. Que basicamente ele dá spawn junto com o Evoker, que também só encontra na Woodland Mansion, beleza? E por último, galera, a pedra mais triste de conseguir, porque ela envolve sacrifício. Basicamente você vai ter que matar qualquer animal domesticável que tenha sido domesticado por você. Por pelo menos 5 minutos. Então faz 5 minutos que você domesticou o animal. Você já pode matar ele para conseguir a sua pedrinha. Tá? Então deixa eu tirar ele daqui. Que senão vai. A pedra vai cair. Não! Eu acho que a pedra vai cair no cactus, mano. Ah, consegui pegar. Beleza. Pronto. Conseguimos, galera. Então qualquer animal que você domesticou por pelo menos 5 minutos. Você mata ele e você vai conseguir a pedra da alma. Aí agora, galera, é só a gente fazer o seguinte: olha só, pra poder equipar as pedras na manopla, a gente conseguiu todas já, certo? É muito simples. Você vem aqui, ó, bota a, a manopla. Acho que você só vai clicar na verdade com o botão direito que você vai encaixando. Não, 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 não. Faz é o seguinte, ó, bota no F e vai na pedra, clica com o botão direito, ó. Ela vai encaixando, tá vendo, ó? Uma por uma. Vai, Stone Entra aí. Beleza. Entra. Beleza? E pronto, galera. A nossa manopla está completa. A parada é o seguinte, cada pedra ela vai ter um poder diferente. Na verdade, ela vai ter mais de um poder. Então, o que, que você faz? Com a sua manopla na mão esquerda, você vai andando pelos slots, ó. Vai mudando ali, ó. Você tem poderes diferentes, entendeu? Então, por exemplo, no primeiro slot você tem portal, loop, cloak, erase e detect. Só você ir mudando aqui, ó. Bolt e... De snap, galera E se você clicar com shift Vai mudar, então por exemplo, primeiro ele tá escrito portal Shift, no caso só tem o portal Ah não, deu lift, ó, lift Sumomun Deixa eu ver se tem mais coisa Portal, aí ó, é isso, então você vai trocando Segurando o shift, então vamos lá, por exemplo Slow, loop Reverse, slow de novo Então, cada uma das joias tem mais De um poder, isso que é muito legal E a gente vai ver todos os poderes agora vamos começar pela primeira pedra então que é a pedra do espaço, que é azulzinha o primeiro poder dela é o portal que basicamente permite com que você uh, teleporte, tá ligado? então você vai basicamente meio que entrar no modo espectador do minecraft e você consegue se mover para onde você quiser aí para você voltar ao normal é só você esperar um tempo, tá? você vai voltar para o modo normal vamos dar uma esperadinha aqui ó tá vendo? você consegue se teleportar, você fica imune a dano, ninguém consegue te ver porque você está no modo telespectador, tá? E aí a qualquer momento agora eu vou voltar a ser entrar no modo criativo de novo, que é bem que como se eu tivesse ido parar no outro lado, tá? Vamos, vamos, vamos. Aí, pronto, voltei, galera. Ah não! Eu entrei no modo espectador de novo. Pronto. É, se você clicar com o botão direito... É que é meio sensível essa parada de você clicar com o botão direito, mas você consegue voltar ao normal, tá? O segundo poder é o lift, que você consegue levantar animais, tá? Opa! Pera aí. Lift, beleza. Aí você consegue levantar. Você pode colocar eles aqui, ó, no meio, no meio da, do bloco. Pra poder travar ele. Pra poder uh, machucar ele e tal. Então você pode, por exemplo, pegar ele aqui, ó. Colocar ele na árvore ó. Deixa eu tentar colocar na árvore aqui, ó. Aí, ó, pronto. Você consegue dar dano desse jeito, tá ligado? E toda flecha que atirar em você, enquanto você tiver com, com o lift ativado, ela vai voltar, tá? Você não é atingido. Isso é muito legal. E por último. O último poder é invocar a lua, galera. Acho que você mira aqui, ó. E você consegue invocar a lua. Porém, eu não tô conseguindo por algum motivo, galera. Eu tô tentando clicar com o botão direito aqui. Parece que você tem que mirar na direção do sol. Mas. Deixa eu tentar de novo, ó. Mas não tá indo. É o único poder até agora que não funcionou por algum motivo. Ah, tá, galera. Agora deu. O que, que acontece? Você não tem que mirar no sol, não. É só você mirar o máximo pra cima. Você vai pegar o mouse e vai girar o máximo para cima. E aí você consegue gerar essa lua aqui de endstone. E aí, se eu mudar para uh, é a pedra uh, roxa, eu consigo destruir a lua. Quer ver, ó? Fire Redirect, Detonate Moon. Tá vendo? Se tiver uma lua, você ganha o poder de destruir ela, tá ligado? Pum! E aí, ela vai cair e vai explodir. <laughs> vai explodir, tá ligado? Então, pra você ativar a lua, você não tem que mirar no sol não, pessoal. Corrigindo, então, é só você mirar o máximo para cima possível, tá? Mira o máximo para cima e aí sim vai dar certo. Agora, então, vamos para a pedra do tempo, que é a pedra verde, galera. O efeito de loop, ele funciona meio que como um spawn point, tá ligado? Então, se você morrer, uh, independente do lugar que você morrer, você vai voltar pro lugar que você... Usou o loop. Então, por exemplo, eu usei nesse bloco aqui. Toda vez que eu morrer, eu vou voltar para cá. Tipo um spawn point mesmo. Além disso, a pedra do tempo ele te dá Keep Inventory True. Então, se você morrer, você não perde os seus itens. Mesmo que você caia numa lava, tá ligado? Outro poder que ela te dá é o reverse, galera. Ela volta no tempo. Então, por exemplo, se você matou algum animal, o animal volta. E olha só que interessante, galera. Funciona até com explosão de TNT. Quer ver, ó? Vai explodir a TNT. Aí eu uso o reverse aqui. Voltou pro passado, voltou a explosão, foi desfeito. Então é muito legal, até pra explosão de creeper. E por último, nós temos aqui pessoal o slow que deixa tudo mais devagar. Pessoal, então os animais vão passar a andar devagar. Olha só o creeper, ele tá super lento. E qualquer flecha que for atirada na sua direção vai parar no ar, não vai chegar a te atingir porque ela vai ficar paradinha no ar. Bem legal. Agora é a pedra vermelha, a pedra da realidade. O primeiro poder dela permite com que você sumone morcegos. Não é nada demais, mas é. Você pode sumonar morcego. O segundo poder, galera, é o reverte. Ele é basicamente tipo o efeito uh, da pedra do tempo lá, que você consegue reverter uh, uma explosão. Só que é temporário, volta ao normal depois. Então, por exemplo, você tem esse buraco aqui, ó, eu venho aqui em reverte. Aí volta mais ou menos, mas daqui a pouco, inclusive, vai desfazer de novo, tá ligado? Aí pronto, buraco foi refeito. Então é uma versão piorada daquele efeito da pedra do tempo. O próximo poder, galera, é o Cloak, que funciona tipo do teleporte, mas você não pode voar. Então, é, eu não consigo voar, tá vendo? É basicamente o mesmo efeito, só que eu não consigo voar. Quer dizer, eu tecnicamente já estou voando um pouquinho, mas eu não vou igual o modo telespectador do teleporte da primeira pedra, tá ligado? Deixa eu tentar voltar aqui. Volto. Pronto, voltei. Beleza. E por último, nós temos, pessoal, o transforma. Esse é interessante. Ele pega qualquer animal, qualquer monstro e transforma ele num glitch absurdo. Credo, mano. Olha pra isso. É. É basicamente isso que faz, galera. Qualquer monstro, qualquer mob... Vai virar esse montuado de glitch aqui. A pedra da mente gosta de brincar com a mente dos mobs, galera. Então, o primeiro poder é erase, galera. O erase funciona da seguinte forma. Eu vou entrar no modo survival aqui, ó. E aí os bichos vão querer me atacar, né? Se eu usar o Erase, galera, olha lá. Eles param de querer me atacar. Eles esquecem que querem me bater. Então isso é bom para poder... Olha lá, o monstro tá é atrás de você. Pum. Não quer mais, não quer mais brigar. Então meio que apaga a raiva que eles têm por você, tá ligado? Agora, o próximo poder da pedra da mente é controle. Basicamente, você consegue controlar qualquer mob. Quer ver, ó? Você vai é, criar essa seta, você consegue guiar pra onde você quer que ela vá, ó? Quer ver, ó? Pronto, ó, qualquer essa seta aqui. Aí a vaca, por exemplo, que eu tô controlando, vai na direção da seta. Então, vamos lá, vou colocar aqui agora, ó. Pra cá, vem pra cá, ó. Eita! Ih, a vaca foi pra muito longe. Pera aí, galera. Deixa eu tentar de novo, ó controlar a vaca. Tem que segurar um pouquinho. Aí, tá vendo? Ela vai na direção da seta, mano. Vou botar a seta aqui agora. E aí, vai na vaca. Aí ela foi, tá vendo? Então você consegue controlar. A pedra da alma permite com que você detecte qualquer mob que tiver perto. Então, por exemplo, lá embaixo na caverna, nós consegue ver que tem um zumbi lá embaixo na caverna, dá para ver que tem umas aranhas ali, tem algum mob. Ah, tá, tem uma vaca aqui, ó, é a vaca que tá Tá destacando, tá vendo? Então você consegue ver todos os mobs que são ao seu redor, mesmo que tenha montanhas e montanhas de blocos entre vocês, tá ligado? Você consegue detectar tudo. E o próximo poder é a armadilha, pessoal. Você consegue pegar um mob e colocar ele onde você quiser, como se fosse um golden laço daquele mod do Excel Utilities Pronto, ó. Vai aparecer a vaquinha aqui. Não, pera, tem que segurar, a galera, pra aparecer. Tem que dar um tempinho. Vai, vaca. Aparece! Eu não sei o que não tá funcionando na vaca. Ah, apareceu. Pronto. Demorou um pouquinho, mais eu. A pedra do poder, meramente te deixa mais forte, tá, galera? Fica é com strength 3. E aí você tem vários poderes aqui que você pode utilizar. Quer ver, ó? Você tem o Bolt, tá? Você basicamente... Imagina que é uma arma, que você consegue atirar poder. Você tem o Pulse, que é meio que um knockback. Você consegue jogar os, as, os bichos pra longe, tá vendo, ó? Então é um poder meio que de knockback. Você tem o Ignite, que ele explode as coisas com, com o passar do tempo. Tá, tem que esperar um pouquinho Pra poder explodir, explode Eu não sei porque tá explodindo, galera Eu não tô entendendo Fire Redirection Aí ó, agora isso, é, Leva bastante tempo pra falar a verdade, pessoal Mas é isso aí, ó Explode com depois de um tempo O Fire Redirection, ele é bem interessante Ele permite com que você absorva fogo, fogo que tá perto de você, ó Então tem esse fogo aqui Vou pegar aqui, ó Opa Deixa eu tirar isso aqui, ó. Pronto. Você consegue absorver o fogo. E aí você consegue. Opa! Já usei sem querer, galera. Você consegue redirecionar esse fogo, entendeu? Pronto, tá vendo? Eu não sei, eu não tô conseguindo fazer direito, não, pessoal. Eu peço perdão. Calma. Eu tô soltando de uma vez. Eu não sei por que eu tô soltando de uma vez. Mas basicamente é para você. Aí, ó, pronto. Consegui redirecionar. Eu acho que é só você passar por cima, mano. Você não tem que clicar, não, ó, ó. Passou por cima. E aí você consegue atirar de. Eu não sei! Eu não sei como é que funciona esse poder, galera. Eu não tô conseguindo fazer direito. Agora vai. Vamos lá, vamos lá. Vamos chegar perto desse husk. Vamos ver se agora vai, galera. Não deu! Que droga, mas eu não sei fazer usar esse poder. Enfim, você redireciona o fogo. E por último, teu o poder de destruir a lua, que eu já mostrei para vocês. E por último, se você tiver, galera, todas as pedras do infinito na sua luva, você pode usar o famoso estalo. Eu achei que o estalo ia apagar todo mundo que tá por perto, mas parece que ele não faz isso. Ele simplesmente estraga a sua luva, quer ok? ver, ó, ó, Pronto, usei, não matou ninguém, só que minha luva ficou toda destruída. Mas se eu quiser, eu posso vir aqui na time stone, ó. E reverteu o dano, quer ver, ó, reverso Pronto, reverti Eu não entendi muito bem Ah lá, alguma coisa, ah não, tá destruindo sim oh, é que é devagar, mano Hum Então ele, ele, ele matou sim, pessoal, ele matou alguns husks Não matou todos, aparentemente Não sei se ele tá fazendo efeito bem aos poucos Mas eu acho que ele matou sim É E aí a gente pode novamente usar o Desnap Snap, se a gente quiser, galera A gente vem, coloca fazendo esse combo, ó, Snap Pum, estragou Pedra do tempo, muda aqui pra reversa, volta ao normal e a gente pode fazer isso. Mas eu não achar o estalo muito eficiente, não, galera. Não matou todo mundo, tinha que matar todo mundo. Os 50% da galera que tá aqui na tela, né? Enfim, pessoal. Essa foi a Manopla do Infinito. Ela é muito da hora. Por mais que eu tenha alguns poderes que eu não soube usar direito. São muitos poderes diferentes. Então você fica realmente muito OP aqui no Minecraft. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram, eu peço muito pra vocês deixarem o joinha de vocês aí. Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Até a próxima. Falou e fui. Tamo junto sempre, pessoal. Um grande abraço. Tchau!